você tem uma estrutura como essa, dedicada ao ensino e pesquisa, você mostra a importância que isso tem. Hoje, o Einstein é um ator internacional de geração e difusão de conhecimento. Não é possível fazer um serviço assistencial em saúde de qualidade sem ter pesquisa. Projetos de pesquisa em si, eles sempre são muito importantes, então a gente pode olhar pesquisas em Parkinson, com a natureza. São projetos científicos que mostram a nossa capacidade de executar pesquisa. Do ponto de vista de produção científica, ano passado nós publicamos quase 1.300 trabalhos em grandes revistas. Mas honestamente, há outras coisas que nós fazemos que eu acho que também são igualmente importantes. O BrainBee, que é a Olimpíada de Neurociências, que o Einstein é o receptor aqui em São Paulo já há 9 anos, e por 6, 7 anos o aluno que saiu daqui foi o aluno escolhido para representar o Brasil, e o projeto Cientistas do Amanhã, que é um projeto que a gente tem com Paraisópolis. São projetos da pesquisa, mas que tem um impacto diferente do impacto de um estudo científico. Eles têm um impacto na formação do pensamento científico nas crianças, eles têm um impacto na construção de uma ideia de que ciência é uma maneira pela qual você pode viver. No meu segundo ano de faculdade, prestei o programa de monitorias que a gente tem, e lá dentro mesmo desse programa, eu entrei especificamente no setor de pesquisa. E o que brilha meus olhos dentro da instituição é justamente essa troca entre os alunos, entre os professores, esse trabalho que a gente tem com colaboração nacional e internacional dentro do nosso grupo de pesquisa, de como realmente trazer a ciência para aplicação prática e efetivar cada vez mais as políticas públicas, as assistências nos hospitais, em auxílio a toda a população. O prédio em si é um prédio icônico e ele é muito impressionante. As pessoas vêm aqui e ficam boquiabertos com a beleza. Mas ele é extremamente funcional. E existe um aspecto específico que é o acolhimento do prédio. É tudo transparente, de vidro. O nosso objetivo é mostrar como a pesquisa é feita. Então, para o paciente que vem nos visitar ocasionalmente enquanto está se tratando no Einstein, ou para os seus familiares, é uma oportunidade de ver que nós estamos nos esforçando na geração de conhecimento de verdade. Para os alunos, é uma oportunidade de ver que a pesquisa é uma coisa que é feita por qualquer um, porque ele vai ver que o cara lá dentro é igual a ele. É um convite a participar.